Ladrão furta 2 botijões de gás. Já pensou? Ei, meu amigo, é prejuízo para quem mora aí em um condomínio de pequenos apartamentos e tiveram a visita do compadre Lalau. Quem conta pra gente, é claro, é o Alfredo Neto, que está ao vivo conosco, direto da Segunda Lagoa. Alfredo, bom dia. Conta pra gente mais esse caso aí, meu amigo. É, Israel, infelizmente, frustração e desânimo para aqueles trabalhadores que ralam o dia todo para poder manter aí os seus bens, poder adquirir os seus produtos e acabam perdendo para esses folgados que não têm coragem de trabalhar, e acabam partindo aí para a criminalidade para adquirir aquele produto que é do trabalhador e vender para receptadores que também não se preocupa com a integridade das pessoas para poder auxiliar esses criminosos a se manter no vício das drogas. Esse caso aconteceu no bairro Jardim Alvorada, lá na Avenida Ponta Porã, aonde um residencial ali de condomínios, de residências, foi invadido por esse criminoso que fez o limpo ali, levou 2 botijões de gás e também fez ali um verdadeiro caos para os moradores após essa ação criminosa praticada ontem ali no Jardim Alvorada. Após tomarem ciência do furto registrado, a síndica do local conversou com as vítimas e chamaram a Polícia Militar. Polícia Militar que foi até o local, mas infelizmente não pôde fazer nada porque o criminoso já havia se evadido. Apenas rondas na região. A 2ª Delegacia de Polícia Civil, que fica no bairro Vila Piloto, responsável pelas investigações da área leste, ficou responsável por conduzir esse inquérito policial, investigar o caso para tentar identificar quem é esse criminoso e tentar recuperar esses objetos, Israel. Já que uma cota de botijão de gás, que é o frasco, aquele vasilhame metálico com o gás dentro, custa em média aí mais de R$350, um prejuízo e tanto para aqueles que precisam acordar cedo para ganhar o pão de cada dia e adquirir esses produtos. Infelizmente, que criminalidade é essa que não vai se importando com o que e com quem vai cometendo esses atos criminosos apenas pelo simples prazer de não precisar trabalhar e assim adquirir os produtos por saber que, se preso, vão sair pela porta da frente depois de passar pela audiência de custódia, Israel.